Salve rapaziada, aqui é o Ninja dessa vez, galera. Estou aqui no CSGO.net com 490 dólares aqui no site. E bom, vamos aproveitar muito com essa grana aqui, porque hoje é dia de abertura de caixas aqui no CSGO.net. Se você também quer depositar aqui no site, deposita utilizando com o meu código de bônus de 25% de saldo a mais aqui no site pra vocês, que no caso é o Ninja11, tá aparecendo aí na tela pra vocês, fechou? Para vocês depositarem é muito simples, entra aqui no CSGO.net, faz o login com a sua Steam, clica aqui no verdinho e aqui você digita Ninja11, tudo maiúsculo, cara, vai dar 25% de bônus, depois é só clicar aqui em recarga de saldo e tem vários métodos para você depositar, fechou? Ou se você quiser depositar por boleto, clica aqui em via de 2API, opção boleto, digita Ninja11 para ganhar os 25% e embaixo o valor que você quer, 1 euro, 2 euros, 20 euros, o valor que você quiser, o site aceita. Depois é só clicar aqui em recarga de saldo que o site vai gerar um boleto e é só você pagar, fechou? E dentro de 1 a 2 dias o saldo chega aqui pra vocês. E bom, se você utilizar o Ninja11, você ganha uma skin de 5 reais. Como você ganha essa skin de 5 reais de brinde? De graça, fechou? Não é sorteio, se você usar o Ninja11 você ganha uma skin de 5 reais. É bem simples. Quando você utilizar o Ninja11, preencha o formulário aqui da descrição do sorteio de uma AWP Headline de 100 reais e... Para os 100 primeiros formulários feitos e válidos, eu vou mandar uma Glock 18 partido de 5 reais. Ou seja, se você utilizar o Ninja11 e preencher o formulário, e foi um dos 100 primeiros a preencher o formulário, você vai ganhar sua Glockzinha. Tem muita gente perguntando, Ninja, não liberou as Glocks ainda? Eu não recebi, você não tá mandando... Mano, eu vou mandar, rapaz. Só que o lance é o seguinte, as Glocks só liberam dia 23, rapaz. Já hoje é dia 22 de setembro, as Glocks só liberam dia 23. Então quando liberar as Glocks, eu vou mandar as Glocks pros 100 primeiros, fechou? Bom, tem uma novidade aqui pra vocês, que o site tá com 20% de desconto em todas as caixas aqui no site. Qualquer caixa que você olhar, ela vai estar com 20% de desconto. E ainda chegaram as caixas novas semanais, que no caso é a Best of 1, a Best of 3, a Epic Win e a SL One, rapaz. É da muito top essa edição de Nova York, fechou? Então vamos abrir essas 4 caixas semanais aqui agora. Eu vou começar pela Best of 1, vamos abrir 10 dela logo de cara, tô com bastante grana aqui. E essa caixinha que parece ser top, rapaziada. Eu vou abrir 10 logo de cara. Essa caixa mais baratinha, ela não parece, não, tipo, nunca... Ela não é muito regular, tá ligado? Mas vamos ver o que, que vem aqui pra gente, né, cara? Primeira abertura aqui, acho que eu vou até abrir mais 10 dessa caixa aqui, cara. Eu curto muito essa Violent Demo aqui. Acho ela top, deu 4,20 só. Eu vou abrir mais 10, cara. Se vir qualquer skin da raridade vermelha aqui, paga e paga muito, velho. Todas as aberturas, praticamente. Vamos ver o que, que vem aqui pra gente. E um revólver agora. Quantos dólares? 5 dólares, rapaz. Já deu 9,90 dólares. Vou abrir mais 10. Mais 7,90 que a gente vai gastar. Mano, tipo... Se você quer abrir essa caixa, mas eu não acho muito regular, tá ligado? Eu acho pra mim tem melhores. Mas o lance, se você quiser abrir 10, eu recomendo, fechou? 1,53, 3,68. Deu 9,89. Beleza, começamos bem então. Vou abrir 10 dessa aqui, Best of 3. Essa aqui eu já acho um pouco melhor. Vou abrir 10, cara. As skins que podem vir são essas aqui. Uma faquinha só uma carambit. Vamos ver o que, que vem aqui pra gente. A outra já... Uou, beleza. A K-Frontside M4 Starix. Nice demais. 44 dólares. Começamos muito bem, rapaziada. 44 dólares veio a Frontside. Uma Starix de 14 dólares. Deu 59 dólares. E a gente gastou 23, cara. Ou seja, deu muito bom. Vou até abrir mais 10 dessa caixa aqui. Nice demais, cara. Muito bom, velho. Vamos abrir mais 10 dessa caixinha aqui, velho. Gostei, velho. Gostei. Tem muita skin azul nessa caixa aqui. É, agora só veio praticamente só skin azul. Vem uma só roxinha. Uma nova de Dordal. Pra mim, essa é 50. Deu 5 dolinhos só pra abrir mais umazinha. Pra ver o que, que vem pra gente, cara. A meta aqui hoje dessa caixa aqui seria bom uma Hyper Beast, né, velho? Ok, uma Hyper Beast tava de bom tamanho. Vi outra Sarek. Será que eu vi outra de 24 dólares? Vamos ver. 8 dólares só, 2 dolinhos, agora deu 13. Beleza, vamos para a próxima caixa aqui, que no caso é Epic Win, eu vou abrir 10 também. 46 dólares, as skins podem vir. Não pode vir faca nessa caixa aqui. Bem notado, não pode vir faca nessa caixa aqui. 3 skins azuis só, vamos ver o que que vem. Vi duas com Injector, rapaziada, muito top. Quanto? 2 de 30 dólares, rapaziada, deu 69 dólares, nice demais. Vou até abrir mais 10, rapaziada, vou até abrir mais 10. Mano, deu muito bom, rapaziada. Gastamos 45, deu 60 e blau, velho. Nice, vamos ver o que que vem aqui agora. Pontos em desordem, pelo menos. Beleza, o resto provavelmente não vai pagar muito. 28 dólares, 5 dólares, 6 dólares. Deu 47, pagou até. Nice, velho. Tô gostando dessas caixinhas aqui, rapaziada. Bem regulares. Vamos ver o que que vem aqui pra gente agora novamente, velho.
Envia. Agora... Ao vivo, pelo menos uma foi injector. Quantos dólares? 34 dólares, deu 38. Beleza. Vou até abrir mais 10. Vai. Abre mais 10. 10 caixinhas novas aqui do site. Vamos ver. Boa, duas Full Injectors novas. Essa caixa aqui é a caixa da Full Injector. Deu lucro, rapaziada. 32 com 32, deu 68 dólares. Nice demais, 215 aqui. Vou abrir essa daqui, SL One, rapaziada. São de Nova York. Vou abrir 10. Essa daqui, essa caixa aqui é a mais top, né, rapaziada? Pode vir as skins melhores. O drop muito melhor, obviamente. Vamos ver o que, que vem aqui pra gente. Mano, essa Mac 10 Fade me interessa, hein? Essa Mac 10 Fade me interessa. Que o Confirmed vai. Neon Hydra. 86 dólares essa Neon Hydra. 79, o Spiegel Confirmed de 37, uma do 260 dólares essa abertura aqui. Deu muito bom, rapaziada, viu? 3 Neon Rider num estado muito bom. Eu vou abrir 5 dessa caixinha aqui agora, curti, rapaziada, curti, mas curti demais essa caixinha aqui. Recomendo bastante, cara. Tem rapaziada ganhando até 15 rares nessa caixa aqui, velho. É, agora não veio nada muito top, mas essa cabra iluminante é maneira, rapaziada. Eu curto muito essa caixa, é do Alin. Dor da linha Glockzinha, deu 2.4, 16 só. Gostei dessa caixa aqui, eu vou abrir 3, não dá pra abrir, mas dá pra abrir 2. 23 dólares. Nice demais, velho. Muito bom. Mano, eu queria muito essa Mac 10 Fade, velho. Parece muito da hora essa skin. Aí, quase 2 Orion. Veio 2 Blue Tiger. 2 2 Doll. 11 dólares ainda pra gente. Dá pra abrir... Não, 1.99 dá pra abrir 3. Eu vou abrir 2 dessa Epic Win aqui de 4 dólares. E a gente vai pro meu inventário pra gente ver se a gente tá no lucro, velho. Se não tiver, a gente vende tudo e abre novamente as novas caixas, velho. Vamos ver. Nossa, se passar será uma opção imóvel, rapaziada. Mas acabou que não passou. Belezinha. Vou ver quanto a gente tem no nosso inventário. Só vou abrir duas dessa daqui, mandou rápido mesmo. Beleza, 21 centavos sobrou. A gente tá no nosso inventário com aproximadamente... Estamos com... Vender tudo aqui pra ver se vai aparecer quanto a gente tem. Mano, a gente tem 100 itens aqui ainda. Caramba, veio bastante grana, rapaziada. Acho que a gente deu uma lagada aqui, rapaziada. Vou dar um reload aqui. Mano, a gente tem 613 dólares, rapaziada. A gente profitou muito bem, rapaziada. Muito top, velho. E eu vou solicitar algum item aqui pro meu inventário, velho. Velho, eu curto essa frontside aqui, mas eu não tenho nenhuma Full Injector ainda, rapaziada. Eu não tenho AK Full Injector. AK Neon Hydra eu já tenho. Kill Confirmed eu já tenho. Deixa eu ver aqui. E essa Full Injector eu ainda não tenho. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou solicitar essa daqui de 34 dólares, 11, fechou, rapaziada? Vou solicitar essa skin aqui pro meu inventário. E quando eu chegar a trade lá na minha Steam, eu volto, fechou? Bom, rapaziada, voltei. E acabou que a AK-47 foi injector. Provavelmente ela não tinha no mercado. E eu fui e solicitei essa frontside. Provavelmente ou aquela AK Full Injector seria uma well-worn, uma bem desgastada, uma veterana de guerra. E tipo, não é muito top, se bem que ela só perde brilho. Mas eu solicitei essa frontside aqui de 44 dólares. E é uma Factory New, rapaziada. Vou aceitar essa trade. É a primeira vez que eu tenho uma AK Frontside Mist Factory New, velho. Eu vou ver a minha reação ao ver essa AK, velho, que eu acho essa AK muito linda. Então vamos partir pro game que eu vou mostrar essa skin dentro do jogo pra vocês, fechou? Então vamos que vamos. Bom, rapaziada, voltei. Deixa eu mostrar pra vocês aqui minha AK-47 Frontside Mist, rapaziada, Neva Frontal. Mano, essa AK é muito linda, rapaziada. Sério, essa AK aqui é muito linda, rapaziada. Esse foi o float dela, 0.04, rapaziada. Mano, que AK sensacional, rapaziada. Eu curti demais, eu acho essa AK muito linda, velho. Deixa eu ver o preço aqui dela na Steam. Ah, rapaziada, provavelmente uns 150 reais, velho. Nessa casinha é top demais, velho. Vamos dar uma olhada no preço dela aqui, uma Factory New, velho. Ela tá avaliada em 200 reais, rapaziada. 220 reais, o último vendido hoje. Outra vendida a 180 e assim vai, velho. Variado o preço, mano, muito top. Curti demais essa minha nova AK-47, 220 reais, nice demais. Então é isso aí, rapaziada, um vídeozinho vai ficando por aqui. Tamo junto, valeu, fui!